noite de domingo, lá no bairro de Miramar. Preste atenção aqui. Dois jovens estacionavam ao lado de um carro e um veículo que já estava parado. Um deles desce, usa uma lanterna do celular para olhar o que tinha dentro do carro e quebrou o vidro. Foi, Júlio? Olha aí, levaram uma cadeirinha de bebê, Júlio, que estava atrás do banco do carro. As vítimas desse furto procuraram a polícia para evitar que os criminosos possam continuar cometendo esse crime aí, tá? Ô, Júlio, leva uma cadeirinha de bebê, leva o que tiver, meu. Olha aí a cena aí. Isso aí, esse vídeo foi registrado aí, 10 horas da noite, você tá vendo aí. Às vezes não é nem pelo que levou, mas é pela ousadia. Ô, Júlio, o prejuízo maior aí é no vidro, não é nem na cadeirinha, mas é no vidro. Mas bota a cena de novo, vamos mostrar o carro aqui de novo. Mostra o carro aqui, ó, ó, do início, estacionando. Atenção, se alguém conhecer, bota no começo. Olha aí, esse carro aí, ó. Bota no telão aqui pra eu ver que carro é esse aqui agora. Bota no telão aqui, por favor, aqui. No telão, por favor, aqui. Aqui, ó, ó. Esse, que carro é esse aí, Júlio? Não, quero saber o carro do ladrão, Júlio. Bota no telão aqui, Kaline. Bota no telão aqui, cara, aí. Bota agora, bota no início agora, que eu entendo que carro é esse aí. Isso é um Vitara, né? Atenção aí, ó, ó. Pronto, aí, ó. Olha aí a cena aí. Se alguém vê o dono desse carro aí, hein? Se alguém vê o dono desse carro aí, diga a ele que isso é feio. Olha o que vai acontecer, ó. Aí vai olhar com o celular da lanterninha, ó. Olha a lanterninha. Vai olhar, ó, o que tem dentro? Oh, não tem nada, não, não tem uma cadeirinha de bebê. Eu não tô podre, vou levar. Ó, ó a cena aí. Era 3h21 da madrugada. O carro estacionado, Júlio. Olha aí a cena aí. Ó, um recado agora pra você, fã do futebol. Isso é porque semana que vem...